Tecnologia revelada.
Supostamente agora tenho que arranjar a minha nave.
tão tóxica a diminuir. Mais complicado que eu me lembrava, está. Thank you.
para cá para fora com estas batalhas, maluco. Sua própria língua.
Isto já não é nada como me lembrava, fogo.
Este planeta é uma merda. Está totalmente diferente.
chegar. Caralho, esta merda. Ah, filha da puta.
congelada. Que pá. Energia recarregada.
Foda-se, mas só encontro parafina, mano. Há uma cobra aqui.
energia de suporte de vida baixa. Ah, cala a boca, foda-se.
mais um trilógico. Tempo está a aproximar-se. Mas já construí um telhado, meu. Qual é o teu mock?
Está cheio. O inventário de fato está cheio.
meteorológico. Tempo está a aproximar-se.
Foda-se, caralho. Tudo construído. Recarregada.
Gasolina, foda-se. Epá, mas isto vale bem dinheiro. Ui, já está, já está. Ora bem. Ah.
Elétricos.
Thank you.
Como é que sabes?
Thank you.
construído.
construído. Produto construído. Thank you.
produto construído.
Thank you.